Olá, amigos. Eu sou Patrícia Diniz, tarefeira do Centro Espírita Irmã Rosa. Sejam todos bem-vindos ao canal do CEIR no YouTube, onde disponibilizamos palestras que nos trazem esclarecimento, conforto e muita luz. O tema de novembro é a Terra a caminho da luz. E hoje, Maria do Carmo Sepúlveda, também tarefeira da casa, vai falar conosco sobre orgulho e egoísmo, inimigos da luz. Mas antes de passar a palavra para Maria do Carmo, vamos fazer a leitura de uma página e uma breve oração para nos harmonizarmos para a exposição doutrinária. A página é do livro O Espírito da Verdade, intitula-se Riqueza e Felicidade, é o capítulo 69 e foi ditada pelo Espírito de Emmanuel. Riqueza e felicidade. Há ricos do dinheiro, tão ricos de usura, que se fazem mais pobres que os pobres pedintes da via pública, que muitas vezes não dispõem sequer de um pão. Há ricos de conhecimento, tão ricos de orgulho, que se fazem mais pobres que os pobres selvagens ainda insulados nas trevas da inteligência. Há ricos de tempo, tão ricos de preguiça, que se fazem mais pobres que os pobres escravizados às tarefas de sacrifício. Há ricos de possibilidades, tão ricos de egoísmo, que se fazem mais pobres que os pobres irmãos em amargas lutas expiatórias, que de tudo carecem para ajudar. Há ricos de afeto, tão ricos de ciúme, que se fazem mais pobres que os pobres companheiros em prova rude, quando relegados à solidão. Lembra-te, pois, de que todos somos ricos de alguma coisa, ante o suprimento divino da divina bondade, e usando os talentos que a vida te confia, na missão de fazer mais felizes aqueles que te rodeiam, chegará o momento em que te surpreenderás mais rico que todos os ricos da terra, porquanto entesourarás no próprio coração a eterna felicidade que verte do amor de Deus. Vamos orar. Deus, Pai de infinita bondade e misericórdia, Maria, nossa mãe espiritual que a todos ela lhe protege, Jesus, mestre e guia, e mentores, fiéis companheiros de jornada. Neste momento, pedimos o auxílio do Alto, que ele venha como um bálsamo em nossos corações, acalentando nosso espírito, nos estimulando a sermos pessoas melhores, iluminando as nossas jornadas, ajudando-nos a transpor cada obstáculo. Obstáculos esses impostos por nossas imperfeições. Que possamos, Senhor, extirpar de nossos corações o egoísmo, a vaidade e o orgulho. Esses males que nos atrasam o movimento até Ti. Que possamos, com as reflexões de hoje, dar mais um passo adiante nessa longa jornada de burilamento do nosso espírito, mas confiante, Senhor, de que estás sempre conosco, nos amparando e nos fortalecendo, auxiliando, para que continuemos nessa jornada, com fé, com esperança e com bom ânimo. Que assim seja, graças a Deus. Passamos então a palavra para Maria do Carmo. Olá, amigos. Eu sou Maria do Carmo, do Centro Espírita Irmã Rosa,
E estou aqui hoje com vocês para falar do tema O Orgulho e o Egoísmo, os Inimigos da Luz. Para falar desse tema, nós temos as perguntas de 913 a 917 do Livro dos Espíritos, um belíssimo artigo que Allan Kardec escreveu e que foi publicado mais tarde em Obras Póstumas, a Revista Espírita de 1865, no mês de setembro, um relato denominado Um Egoísta, e também vamos falar um pouquinho de um artigo de Léon Denis que se encontra no livro Depois da Morte. É um tema muito interessante e que pode nos ajudar bastante a combater também em nós esses inimigos da luz. No Antigo Testamento, quando os profetas anunciavam a vinda do Messias, eles diziam que ele seria portador de uma grande luz que iluminaria a humanidade mergulhada em trevas. E o profeta Isaías assim se pronuncia: e aos que andavam no vale da sombra da morte, resplandeceu-lhes a luz. Mais tarde, cumprida essa promessa maravilhosa da vinda de Jesus ao nosso planeta, o próprio Jesus, em conversa íntima com seus discípulos, lhes diz: eu sou a luz do mundo. E quem me segue não andará em trevas. Jesus confirma as profecias e nós confirmamos realmente essas lições de luz que foram trazidas pelo nosso Mestre e que até hoje nos iluminam a caminhada. Lições de amor, de perdão, de benevolência, de compaixão. Jesus acolhia, curava, orientava e revelava verdades que nos confortam a alma até hoje. A Revista Espírita de 1865 nos relata que um correspondente de Kardec, que morava em Lyon, manda-lhe uma narrativa muito interessante a respeito de um rapaz que conhecera a doutrina espírita e estava, por meio dos seus ensinamentos, combatendo os seus vícios. Já tinha até conseguido vencer alguns. Era considerado um rapaz honesto, de bom comportamento. Mas, lamentavelmente, ele não tirou todo o proveito que poderia tirar dos ensinos da doutrina, levando em consideração a sua grande inteligência. Conta o correspondente que esse rapaz morava com uma velha tia que tudo fazia por ele, amava-o como se fosse um filho e não media sacrifícios para beneficiá-lo. Assumiu as tarefas da casa, porque não tinha tanta facilidade financeira, era de poucos recursos, e fazia até as tarefas mais pesadas, carregar fardos, achar lenha e muitas outras coisas. E o rapaz não arredava uma palha, pelo contrário. Ele agia como se tivesse à sua disposição muitos criados para fazerem as obrigações que lhe caberiam. Mas, na verdade, quem fazia tudo era a velha tia. Certo dia de manhã, a tia estava na tarefa difícil de rachar lenha, que é uma tarefa que exige muito esforço físico, ainda mais para uma pessoa idosa,
quando chegou até eles um vizinho e, vendo aquela cena, ficou muito indignado, dizendo em alto e bom som: isso não é uma tarefa para uma pessoa idosa, ainda mais mulher. Isso é uma tarefa para homens, é um serviço pesado para quem tem muita força. E olhou para o rapaz, que estava fumando calmamente o seu cachimbo, e da mesma maneira continuou. Algumas pessoas espíritas que conviviam com o rapaz já haviam observado esse seu comportamento e mostravam grande preocupação com ele, porque pensavam: futuramente ele deve pagar caro por esse comportamento, por essa indiferença, por essa falta de sensibilidade com uma pessoa que faz tudo por ele. Esse rapaz, toda vez que ele sabia que teria um serviço penoso para fazer naquele dia, ele procurava se ausentar de casa para que, sem nenhum constrangimento, não cumprisse aquela tarefa. Certo dia, um dia de muito frio, ele sabia que teria um serviço muito penoso a ser feito. Então ele saiu de casa bem cedo, só que não voltou mais. Quando atravessavam a ponte, foi atingido por um veículo e faleceu 2 horas depois. Os espíritas de Lyon, quando tomaram conhecimento do fato, resolveram invocá-lo numa reunião espírita. Ao invocá-lo, compareceu um outro espírito que disse o seguinte: o espírito a quem invocais não tem a menor condição de se apresentar nesse momento. Ele se encontra muito perturbado, porque ao chegar ao plano espiritual, ele tomou conhecimento de suas ações em relação à tia e ficou sabendo que ela adquiriu uma doença grave da qual morrerá. Então ele se encontra muito atormentado, julgando-se o assassino da tia. E na verdade o é, porque se ele tivesse poupado a tia de tantos trabalhos pesados, ela não teria adquirido aquela hérnia que a levará à morte. Nesse momento, ele está muito arrependido e gostaria de reparar o que fez. Não se afasta da tia, tentando ajudá-la, mas agora seus esforços são inúteis. Ele levará muito tempo com esse remorso e terá como castigo vê-la morrer, partir dessa terra, em consequência da doença que adquiriu por sua falta de compaixão. Com o tempo, ele se salvará por causa desse arrependimento, depois de haver reparado essa falta tão grave. Dizendo isso, se afastou e as pessoas que ali estavam fizeram um debate acerca dessa situação e perceberam que realmente o egoísmo, como Kardec fez questão de registrar publicando esse artigo, não é só a falta de solidariedade quando queremos tudo para nós, quando só pensamos em nós em termos de bens físicos, mas também em termos de nossos talentos, de tudo que podemos oferecer e muitas vezes não oferecemos aos que estão próximos de nós e tão necessitados de ajuda. Quando Jesus esteve aqui conosco, ele exemplificou muito entre os seus discípulos e em seus discursos a necessidade de cultivarmos o amor ao próximo, porque na verdade só o cultivo do amor, da solidariedade, da compaixão
de virtudes por excelência é que vão nos ajudar a vencer esses inimigos da luz. No Livro dos Espíritos, na questão 913, nós encontramos a pergunta de Kardec aos Espíritos: dentre os vícios, qual o que pode ser considerado radical? E eles respondem de uma maneira muito veemente: já o dissemos várias vezes, o orgulho e o egoísmo são os maiores entraves à evolução do ser humano. A humanidade não se libertará dessas trevas enquanto esses vícios estiverem dominando. Também no artigo que se encontra no livro Obras Póstumas, o artigo de Kardec, esse assunto é bem debatido, é bem exemplificado, e ali nós encontramos que uma das razões do egoísmo é que o homem, acreditando apenas nessa vida, quando não tem ainda consciência de que nosso presente deriva de nossos atos do passado e que o nosso futuro está sendo construído agora com nossas ações, quando eles ignoram, quando ignoramos isso, prendemos-nos apenas ao interesse dessa vida. E aí as pessoas pensam, a vida é só essa, vamos aproveitar o máximo, desfrutando de todos os prazeres possíveis. Mas, na verdade, quando nós agimos assim, nós estamos deixando de lado a maior verdade que nós temos que tomar consciência dela para trabalhar nesse momento em prol da nossa evolução espiritual. No artigo de Kardec, nós também percebemos que ele frisa muito que o egoísmo também deriva do seguinte: o homem se choca com o egoísmo do outro, vê que o outro não pensa nele, só pensa em si, e aí ele resolve fazer o mesmo. Puxa, ninguém se preocupa comigo, então eu não vou me preocupar com os outros. Só quando nós mudarmos esse pensamento, quando nós começarmos a nos dedicar ao próximo, a olhar as dificuldades do outro, a partir desse momento, essa virtude vai se espalhando, e à medida que todos perceberem que os outros se preocupam também com eles, mudarão de atitude, passando também a se compadecer das dificuldades alheias. Leon Denis tem um artigo no livro Depois da Morte, no qual ele aborda também essa questão do egoísmo de uma forma muito clara e muito... e assevera de uma maneira que exemplifica bem a questão dos vícios e das virtudes. Leon Denis, nesse artigo, compara o orgulho à hidra. É um mito que se refere à hidra de Lerna. Que mito é este? Diz o mito, né, o mito grego, que havia na ilha de Lerna um monstro terrível, assustador, que era considerado invencível. Esse monstro tinha o corpo de um dragão e 7 cabeças de serpentes. Ninguém poderia se aproximar dele, ninguém conseguia ficar próximo a ele, porque
O seu odor asfixiava todos que dele se aproximavam. A ambiência naquele pântano onde ele vivia era insuportável. As pessoas não conseguiam permanecer ali, porque aquele veneno que ele expelia pelo seu odor era um veneno mortal. Então Hércules, considerado um herói, recebe a missão de destruir esse monstro, de eliminá-lo, tirando-o lá do pântano, aquele terror que maltratava tanto as pessoas que por ali passavam. Mas Hércules, ao receber essa missão, ele recebe também alguns avisos, algumas admoestações. A primeira delas é a seguinte: esse monstro não pode ser vencido com armas comuns. Vamos prestando atenção nisso. Esse monstro ao qual o orgulho é comparado não pode ser vencido com armas comuns. Segundo, ao nos ajoelharmos, nós ascendemos. Então Hércules, com esses conselhos, se muniu de muitas flechas e foi procurar a Hidra no pântano que ficava na ilha de Lerna. Ao se aproximar do pântano, já começou a se sentir mal, com aquele odor horrível que incomodava muito. As areias movediças também tentavam tragá-lo, mas Hércules se considerava muito forte e muito poderoso e julgava poder vencer a Hidra, livrando todos daquele lugar, daquele monstro terrível. Como ele descobriu logo depois, a Hidra morava numa caverna que ficava dentro do lago. Para que a Hidra saísse da caverna, ele começou a atirar setas para dentro da caverna. Realmente o monstro saiu, violento, irado. E Hércules se precipitou sobre ele e começou a cortar as suas cabeças. Mas ao cortá-las, ele percebeu que a cada uma que ele cortava, nasciam duas. E ele viu que o monstro só ia se fortalecendo, porque as cabeças iam se multiplicando. Leon Denis afirma que esses filhos do monstro são tão perigosos quanto ele. Quer dizer, outros vícios que desenvolvemos. Nesse momento, Hércules se lembrou do conselho: ao nos ajoelharmos, nos elevamos. Ou seja, quando nos humilhamos, nós ganhamos forças. E pensou: realmente, eu não sou tão poderoso assim. Sozinho, não conseguirei vencer um monstro. Tenho que procurar ajuda. Fica aí a primeira lição. Sozinhos, não conseguimos vencer nenhum vício, nenhum monstro. Nós temos que sempre, humildes diante dos bons espíritos, pedir auxílio nos momentos de dificuldade, para suportarmos as situações que naquele momento são consideradas invencíveis. Pensando isso, Hércules chamou seu sobrinho, Lólio, para ajudá-lo. E pediu que ele trouxesse fogo para, com o fogo, cauterizar o lugar de onde eram decepadas as cabeças, porque assim ele impediria que outra nascesse. Lólio incendiou um bosque que havia próximo ao pântano e trouxe tochas de fogo. E à medida que Hércules decepava uma cabeça, passava sobre aquele lugar o fogo. E o fogo, com seu poder purificador, eliminava
a possibilidade de nascer ali uma outra cabeça, ou seja, um outro vício. Então, Hércules conseguiu decepar todas as cabeças e a última, que era a principal, ele enterrou-a e colocou uma grande pedra sobre ela. Está aí uma outra lição. Quando nos livramos de algum vício, de algum problema que nos atormentava, vamos colocar uma pedra sobre ele e vamos caminhar dali para frente confiantes que ele não voltará a nos assombrar. Hércules nos deu essa lição e nós voltamos agora ao artigo de Kardec, assim como também as questões do Livro dos Espíritos, em que encontramos Fénelon dizendo que o transbordamento do orgulho é tão grande, avassala tanto a humanidade, que só as pessoas que conseguem a virtude de se colocar para auxiliar os outros, esquecendo-se de si, com essa virtude de amar ao próximo, é que o egoísmo será afastado. Quando pergunta Kardec se algum dia esses vícios serão eliminados aqui do planeta, ele responde o seguinte, que à medida que a humanidade for aprendendo a amar, a pensar no outro, esse vício do egoísmo fugirá envergonhado. Com essa lição de Hércules, aprendemos o seguinte. Sabemos que o egoísmo é fruto do orgulho, ele nasce do orgulho. Enquanto o orgulho é o sentimento, o egoísmo é o comportamento. Então, o comportamento surge a partir do sentimento. E para vencer o vício do orgulho, com toda a sua prepotência, com toda a sua soberba, a virtude da humildade será suficientemente forte com sua aragem renovadora e pacífica. Para vencer o egoísmo daqueles que só querem tudo para si, que só pensam em si, a virtude da caridade, que traz consigo a benevolência, a indulgência e o perdão. Para vencer a avareza, que é aquele sentimento asfixiante que torna difícil a convivência onde ela predomina, nós temos que pensar na abnegação, que vem nos ensinar a beleza da felicidade de viver bem, de se considerar realizado com o mínimo necessário para sobreviver. Para vencer o vício da inveja, que é insaciável, nós temos que pensar também na solidariedade. A partir do momento que nós pensamos no outro, nós paramos de querer tudo para nós. E o ciúme, que vício é esse? O vício daquele que pensa que pode comandar todos à sua volta, que tudo só depende dele, que ele pode dominar os outros. E para combater esse vício do ciúme, o sentimento de respeito ao outro, o respeito
que se desdobra em confiança e despojamento. Então, nesse momento, o vício do ciúme será deixado de lado. E a vaidade? A vaidade é o culto da aparência exterior e do poder. E a vaidade poderá ser vencida, sem dúvida, com a simplicidade, com o perfume e a beleza da simplicidade, da qual Jesus já falava quando falava da beleza dos lírios do campo. Na sua simplicidade, nem Salomão, em toda a sua glória e sua pompa, conseguiu se vestir como um deles. Então, nós temos aí a confirmação do que nós lemos nessas matérias tão importantes que devem ser não apenas lidas, mas estudadas, para que nós consigamos vencer essas dificuldades. Como diz Fénelon, esse sentimento, essa virtude por excelência que nos leva a pensar no outro e abdicar de muita coisa em favor do nosso próximo, é a mesma da qual Jesus fala quando se refere ao grande julgamento e diz que naquele dia o Senhor se dirigirá aos que estiverem à sua direita, dizendo: vinde benditos do meu Pai, para o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque quando tive fome, me destes de comer. Quando tive sede, me destes de beber. Quando tive nu, me vestistes. Quando estive forasteiro, me acolhestes. Quando estive preso ou doente, me fostes visitar. E os justos dirão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer? Quando te vimos com sede, Senhor, e te demos de beber? Quando te vimos nu e te vestimos? Quando fomos te visitar, preso ou doente? Quando foi, Senhor? E Jesus responde: quando isto fizeste a um desses meus pequeninos irmãos, a mim o fizeste. Que lição maravilhosa da luz que expulsa as trevas. Onde havia fome, passa a haver fartura. Onde havia pranto, passa a haver alegria. Onde havia solidão, passa a haver acolhimento. São essas lições de luz que Jesus nos ensinou também em suas parábolas. Vocês se lembram da parábola do bom samaritano? O homem estava caído na estrada, todo machucado, tinha sido roubado e maltratado. E passaram dois representantes da fé e nem olharam. Não, eles tinham muita coisa para fazer, não iam parar para socorrer qualquer um que estava caído à beira do caminho. Mas aí veio justamente o samaritano, que era considerado inferior a eles, e que foi o que se compadeceu. Parou, socorreu aquele homem, curou suas feridas, colocou-o sobre o cavalo, levou-o até uma estalagem e se responsabilizou por ele. Essa é uma grande lição que Jesus nos deixou, de que a indiferença é um vício que também nasce do egoísmo, e a indiferença, ela enrijece a nossa alma, congela os nossos sentimentos, como fez com aquele rapaz em relação à sua tia idosa. Ele não se sensibilizava com
os trabalhos difíceis que ela estava realizando. Ao contrário, deixava que ela fizesse tudo sozinha enquanto ele folgava. Meus amigos, minhas amigas, vamos tentar, nesta vida ainda, nessa nossa caminhada, vencer esses monstros que às vezes nos dominam, quando nos impedem de olhar o nosso irmão do caminho com compaixão e com amor. Vamos deixar que essa luz que Jesus Cristo trouxe ao nosso planeta resplandeça em nós para vencermos os inimigos da luz. Muito obrigada a todos e que essas lições possam ficar conosco, nos ajudando a caminhar rumo à nossa redenção. Que assim possa ser. Graças a Deus, a Jesus e aos amigos espirituais da casa da Irmã Rosa, aqui estamos, Senhor, reunidos em nome do Alto, com o intuito de estudarmos os Teus ensinamentos e, assim, com o nosso melhor sentimento de amor, de paz, com a mente serena e repletos de vibrações salutares. Agradecidos estamos, Mestre, pela oportunidade da compreensão de que trazemos dentro de nós recursos internos que nos ajudam para melhor vivermos. E que junto a Ti, querido Mestre, alimentamos com o pão da alma, fazendo crescer dentro de nós o homem novo. Te buscamos, Mestre, para que possamos seguir o Teu exemplo, os Teus ensinamentos e a Tua sabedoria, na intenção de ser o melhor instrumento da vontade do Pai. Te rogamos, querido Mestre, irmão mais velho, amigo Jesus, que a Tua presença se faça em cada lar, envolvendo a todos os familiares. Abençoa-nos, ilumina os nossos caminhos, serena os nossos corações e clareia a nossa mente, para que possamos sentir a Tua presença traduzida no sentimento de amor, de paz, alegrias que trazemos dentro de nós. Te rogamos que nos ampare, querido Mestre e Médico de nossas almas. Pela fluidificação das águas, estamos aqui te rogando nesse momento. Que os elementos necessários sejam colocados através dos fluidos de amor para que possamos melhor viver. Te buscamos, Mestre, porque estamos conscientes de que o Senhor é o nosso caminho que nos conduz à verdade, para a verdadeira vida, a vida celestial. Muita paz para todos. Graças a Deus.